Torta de bolacha com chocolate super fácil. Ingredientes: 800 ml de leite integral, 2 colheres de sopa, bem cheias, de amido de milho, 1 lata de leite condensado, bolacha de maisena para a montagem, 200 gramas de chocolate ao leite, meia caixa de creme de leite. Preparo. Em uma panela, adicione o leite, o amido, o leite condensado, misture bem e leva ao fogo médio, mexendo sempre, até formar um creme grosso. Em uma travessa, faça uma calda de creme, cubra com as bolachas e repita o processo quantas vezes preferir. Finalize com uma calda de creme. Derreta o chocolate em banho-maria ou no micro-ondas, misture com o creme de leite e despeje por cima da torta, espalhando bem. Leve para a geladeira até esfriar. Agora é só servir. Bom apetite! Torta de bolacha com